a Deus, aleluia. Se um grupo avança para o deserto, atravessa a rica comunidade. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Né? Vou chamar a pastora, a honra e glória do Senhor Jesus, para me fazer o que Deus agradar, em nome do Senhor Jesus. Agradar ao Senhor Jesus. Ó, a gente, a palma do Senhor Jesus. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Tá bom. Aleluia. Glória a Deus. Tu és fiel, Jesus. Glória a Deus. Obrigada, Deus. É, Jesus. É a vitória, Jesus. Aleluia, Deus. Amém, irmãos? Amém. Esse louvor falou no meu coração. Porque tem um momento da nossa vida, cara, tá difícil. Mas é pra nós caminhar. O dia de ontem foi muito difícil pra mim. Deus me levou lá dentro do hospital, dentro de longo. Fui levar minha nora, que ela tava perdendo líquido. E ali Deus nos usou naquele lugar ali, irmãos. E Deus mais uma vez me falou naquele lugar que ele quer me ver dentro do hospital em cadeia. Então eu falei, Deus, como assim, Senhor? Eu fui trazer uma pessoa. Mas não tem disso, irmão. Deus leva nós aonde que ele quer. Você está dentro do supermercado, Deus está falando. Você está dentro do hospital de qualquer lugar. Deus está falando com você. Então Deus me surpreendeu ali ontem naquele hospital. E eu tenho um propósito de andar descalço. Desde a primeira campanha, no outro dia, eu andei, comecei a fazer propósito. Então o diabo se levantou. Mas a levantou e já caiu. Aí eu fui no centro, eu fui estar no hospital, estava lá descalço também. Só que ali eu estava morando com duas mulheres grávidas ali. E ali Deus pediu para mim dar orando para a mulher grávida, né? Só que tinha uma mulher no banco sentando, tipo debochando de mim. Só que eu não importei não, meu irmão. Depois que eu conheci Jesus, que Jesus me lavou de dentro para fora, não importou com mais nada. Quem quiser falar, que fala. Quem quiser criticar, que critica. Aleluia, amém, irmão? Amém. Quando eu estava no hospital ali, comecei a orar para as mulheres grávidas. Tinha um hospital no momento de ter um filho. Deus me levou no irmão, que era de Deus e amor. Deus me falou, eu vim no profundo para falar com ela. Só que eu fiz com Deus, eu sempre faço isso com Deus. Falei, Deus, se o Senhor mesmo está falando comigo, você vai pedir, vai vir um doente levantar, sair lá da sala, aonde que está deitado, e pedir essa pessoa oração. Foi bom, fechei meus olhos, eu abri, estava a irmã lá pedindo oração, foi no coração. Falei, Senhor Deus, eu não estou fazendo mérito com o Senhor, porque eu sei que o Senhor existe na minha vida. Porque tem momento, irmão, que a gente assim, a gente, entendeu? Que eu tenho maior medo de falar as coisas que não é de mim. Eu tenho maior medo de ver a minha carne pulando e achar que não é Espírito Santo que está na minha vida. É, Jesus. Então eu peço aos irmãos, em nome de Jesus, que aonde você passar, você passa, leva o Espírito Santo com você. É, Jesus. Porque se você deixar o Espírito Santo dentro da sua casa, você não vai ver a vida de Deus na sua vida, não. É, Jesus. Então foi isso, irmão. Deus me tomou naquele hospital. Fui hoje no centro buscar a moça que está morando lá em casa comigo. Ela falou, senhor, você está descalço. Falei, isso é um propósito com Deus. Aí todo mundo do hospital falou, senhor, você vai pegar a bactéria. Você vai pegar a bactéria. Eu falei assim, eu e Jesus, não pego a bactéria. Não vou pegar a bactéria. Porque, irmão, quando você está diante de Deus, está fazendo as coisas com obediência, você não pega doença nenhuma.
sarou. Aleluia. Ô irmão, sabe o que está precisando mais no crente? É a fé. É, Jesus. Sabe o que está mais precisando o crente fazer? Buscar exercer a tua fé. Comece a estar aqui sentado mais numa campanha. Se você não tiver, se você não tiver fé, você não vai levar nada. Porque o que adianta Jesus fazer por você e cadê a fé que você não tem? Glória a Deus.
Você, você.
Aleluia, Deus. Glória a Deus, aleluia. Deus manda falar com vocês hoje e com você também. Eu vou falar, porque eu falei que Deus me deu falar aqui dentro. Teve pessoa que questionou. Se você questionar, e se você questionar, ele vai questionar com Deus, não é comigo. Porque eu estou aqui no canal de bênção, porque se Deus puxar com a mata, para tudo. Deus falou, Deus falou no meu coração, e Deus me mostrou. Então você levantou e eu te vi. Ali, eu estou com você grato. Eu estou te dando um filho. Eita glória! Não questiona, não! Glória! É Deus, confirma aí, Jesus! Não questiona, eu chamei o Céu, não te chamasse só, eu vou te chamar vocês dois. Porque vocês dois vão ficar no sol. Deus está te dando um filho! Glória! Não vai demorar, glória! Esse ano ainda! Não estou profetizando, eu estou falando o que Deus está falando! Esse ano a gente vai precisar um filho! Glória a Deus, aleluia.